Caesar got the keys, and as I was leaving, I started screaming. I got that all black Cadillac, midnight drive, got that gas pedal being back. Opa, rapidinho aqui antes do início do vídeo, galera. Tem um canal aí que tá na descrição e também tá no e-card. É pra vocês passarem, que é um canal de um amigo meu, o Fenon, velho. Passa aí, ele tá com pouquíssimos inscritos, ele voltou com o canal agora. Então vamos deixar uma força lá pra ele, mano. Tem vídeo comigo lá no canal dele, de HG, tá muito da hora. E, mano, aquela partida foi louca, hein. Então passa aí, bora deixar o like também lá na última gameplay dele, se inscrever. Então é isso, valeu, falou e fui. Oi, eu sou o Fake, bom, eu já tô aqui pra mais um vídeo. E nesse vídeo eu tô aqui jogando de torre no Battle, eu tô junto com o Punish. Fala galera, beleza? Punish. E tô aqui junto com o Cork também. Fala galera, beleza? Quem falou Cork? Eu tô de Kit Stomper, o Punish também e o Endermage vai ser o Corkson. É. Infelizmente, né galera? Foi o que me sobrou, né galera? Porra. Mentira, eu gosto de Endermage, são bons Endermage. Nossa, olha que bom Endermage que o Cork é, ele colocou o Endermage no meio do bagulho. É que bugou, velho. Meu Deus, em quem que a gente tá confiando aqui? Né? Puxa, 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 puxa. Puxa, Cork. Cork! Tô dormindo aqui. Meu Deus, o melhor Endermage, galera. Pode confiar. Não, esse daí vai dar futuro. Meu Deus. Esse em torneio da MCVP devia jogar na Endermage. É, mano. Cork nem é da época da MCVP, ué. Ele é, mano. Tem vídeo dele de 2013 no canal dele, mano. 2013. Que a galerinha da pesada, vou ensinar vocês, ó. Coloca crafting tables aí. Ô, tudo. Eu fiz uma crafting table também, mas tá. Vocês vai. São tudo retardados, gente, pelo amor de Deus. Vai querer espada? Puta, devia ter alguém de grande, né? E aí, Cork, toma, toma. Okay. Buiu, eu sou Buiu. Vou dar dois sopas pro Cork. Olha o nosso nick, Buiu. Ô, oh, me dá sopa também, viado. Buiu. Tu não me pegou, não? Não, torre do Buiu. Toma aqui. Buiu. Toma aí, torre do Buiu. Que merda, hein? Esse é o título do vídeo, inclusive. Torre do Buiu. Uma gameplay super épica, galerinha da pesada. Ô, gente, eu queria pedir pra vocês, vocês são uns fera 10 no PVP ou nem? Pô, Cork é o Deus. Ah, ok, o cara, vai. Hã? Ah, onde? Ah. Ali, vai, tá vindo. Ali, fica. Vai, vou pular. Matei os dois. Matei. Pula em cima do outro. Vai, pula. Pulei. Shift. Não, degraçado, ele tá usando. Foca, vai na espada mesmo, vem. Ele tá usando. Saco sopa. Porra, meu nick trocou de novo, velho. E agora sei quem? O Cru. O Cru, Buiu Cru. Caralho, peguei da frente. É Buiu Cru. Buiu Cru, que porra, gente, só tem nick de doente, né? Nossa, tem um kit secundário agora, aquele Phantom safado pra virar aqui. Nossa, os caras não tomam KB, mano. Isso é muito visa, né? Vamos voltar pra torre, velho. Bora pegar uns cogumelos. Mata esse cara primeiro, então. Aqui atrás! Meu Deus, volta. Leva esse cara pra torre, que eu vou ir lá. Cork, fica preparado, Son. Calma que eu tô com seis sopa, eu tava requitando ele. Vem pra cá, vem pra torre. Vindo. Ele tem uma skin do Herobrine. Manda o Cork te puxar primeiro, vai, seja estompa. Mage. Cork, puxa ele rápido. Mage. Já tô puxando faz tempo. Eu vou passar. Shift. Que? Não foi! Puxa! Nossa! Não cagou. Foi! Eu vou estompar primeiro, depois tu estompa. Você tem sopa pra mim? Eu tô com três corações. Tem, pula aqui. Cuidado! Tem um cara aqui! E pula o quê? Ai. Tem um cara aqui, pula, por favor! Pula, Cork! Pula, mano! Avisa quando for pular. Pulei, shifta! Ah, ele tá esperto! Nossa, eu tô com um coração! Corre. Não, pera, corre. Eu vou morrer se eu pular. Toma. Me dá que eu recupero a vida e vou lá pegar a sopa. Avisa quando for pular. Puxa. Beleza. Nossa, tem cara lá chegando. Tem cara lá vindo. Toma, pega aqui. Nossa, é muito cara passando. Tem espada de pedra pra mim? Tem. Dá dois. Tá, pega mais uma sopa aí, porque eu sou humilde. Melhor torre. Meu Deus, a gente... Mas tá daorinha mesmo. Até que tá frenético. Até que. Pega broco aí, ó, pra vocês fazerem torre final. É, então, eu que pedi agora. Eu tinha que pular na hora que eles estavam passando aqui embaixo, então, mano. Não, mas eu tava na invisibilidade, eu não ia conseguir. Pegou quantas kills, Fake? Ó, um indivíduo branco ali, vai. Fake, pulei, shifta.
Quase. Mesmo. Ai, caralho, quase que eu pude. Vou fingir que ele me deixa. Eu vou deixar ele me combar e eu vou correr pra torre. Tô mirando até pro chão. Ah, mano, tô mirando pro chão e o cara não quer me combar, mano. Vai, tô correndo. Eu vou shiftar no último momento. Que? Não matou? Não puxa, não puxa. Puxa, puxa, a gente rouba ele. Não puxa. Puxa, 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 puxa. Tem bloco. Mage Cork. Rápido, desgraçado. Eu tenho uma estratégia. Deixa eu vou levar o cara de volta, vem. Ele parou, ele morreu. Deixa o Cork com bloco, dá uns 8 blocos pro Cork. Que, tipo, a estratégia é, ele vai puxar o cara, ele sobe aquela mini torre lá que o Gamer Master fazia. A gente derruba o cara. Gamer Master. Melhor God do. Vai, pula, caralho! Shift. Ah, ele viu. Vai, foca nele, vai na espada mesmo. Dormiu. Vou estompar, pum! Só vê os itens estourando. Puxa ali, corta. Puxa. Aí, vai, sobe a torre, corta. Vai, faz torre, vai, torre, corta que sou. Ah, eu vou te mandando, velho. Relaxa. Mano! Derrubei ele. Não tem como. Ui, matei! Dois corações eu tô. Aí, ó. Eu tô dois corações. Tá sem sopa? Tô com três corações, tô sem sopa. Puxa, Quark, puxa, Quark. Na geral, tô com sopa. Dá sopa. Entra aqui, pega depois. Vai, o desgraçado. Tem uma sopa. Dá mais pro Quark. Aqui, Quark, pega, Quark. Boa cara, dá pesado. Aí, em caso de alguém subir, tu toma hit. Eu tô com 3 kills de geleirinhas. Toma aqui, Quark, pega essa espadinha aqui também. Cadê os nigras? Estou armado. Aqui, tá subindo. Tem um subindo aqui a torre. Deixa que eu mato. Deixa ele subir. Não vai, não. Eu vou derrubar. Deixa eu derrubar. Mitei. Mage. Aqui, ó. Pega aqui, Corkson. Atrai ele. Play. Estompei, Flush. Pula. Nossa, não estompei nada. Pega os itens do Flush. Caralho. Petrol. Vai, vem cá. Não, vamos seguir esse cara. Vai atrás dele, Krita. Só tanca, tô chegando, tô com um item de gema. Vai. Caraca, mano. Ele viu. Estragou minha GP. A gente também tá gravando. Vai. Nossa, agora ele vai errar aqui os pudinhos. Ah, não vai. Cork, estompa, Cork. Fazer uma lista de Ender Mage. Vai, Quark. Ó, o Fish nasceu em cima da. Embaixo da torre, velho. Vai, Extremex. Vai, pô, Extremex. Kel. Sabia que ia deixar essa torre. Falei desde o ponto, tá ligado? É a profecia de. A profecia de Yu. Meu Deus, o que? Tava de time até agora também. Vai, alguém estompa ele. Pô, PVP, mano. Oi, caralho. Dando tá muito OP, ajuda. Porra, nossa, que você conseguiu cair no buraquinho, mano. Nossa, mas é muito burro. É muito burro, sério. O Vano tá pistola. Tá bala. Eu vou pular na água, velho. Pula em tudo. Daí ele me mata, tá ligado? Não, vai, vem. Porque eu nem tenho sopa. Ah, eu devo ter muita. Cadê o Kitermax? Eu vou morrer. Nossa, velho, fiquei com pouquinha vida. Ele tá OP? Mano, me dá aqueles recrafts lá que você tinha. Matou! GG, ganhou a torre mais linda do mundo. Aí, vamos fazer evento? Vocês querem evento? Bora, faz aí. Vai, bora. Valendo. Foca o punish porque ele é hack. Não, sai. Tá mais chatinho do que tudo, sai. Não, aí não vale. Não, tem que focar só o fake pro vídeo dele. O vídeo dele ter qualidade. Não, vejo. O vídeo dele ter qualidade, você. Vou deixar o meu. Ele é cuzão. Tu podia ter posto a armadura reserva, hein, mano. Na nossa, tá dando lag, velho. A lixeira tá lagando. Volta a focar o Extremex. Não, que Extremex o quê, mano? Foca o Quark. Pô, não me foca, não. Paguei infestação. Foca o Quark, lixeira.
Lixeira, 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 extremex, extremex, hack, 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 hack. Fuck, sou fake, sou fake. Não sou fake. Não, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Botei, peguei porque eu sou god do PVP. Nossa. Tá dando lag só pra mim, velho? Não. Ai, caralho, para, demônio. Me foca, eu não sei fazer refill nem recraft. Para, porra, eu não sou HGZero. Ai, caralho. Caralho, meu recraft cagou tudo. O meu não tá indo, velho. Agora. Vai, aproveita. Vai, aproveita a lixeira pra mim. Ele tem tenta na capinha, foca ele. É, tranca. Vou fazer o teste, vai ter. Ah, meu, que não consigo irritar. Eu tô muito danizado. Foca, fake. Para. Foca o ele tem uma capa da off. Fake. Ele tem a capa da off, Quem gosta da off? Para de me bater. Ah, off onda, mano. Sai fora. Foca o clã do Nokan, Ah, foca o fake. Vamos acabar com a madura dele pra ele ficar falando jogo na gameplay. Não, vou se fuder. Não sei tancar. Não, demônio, eu não sei tancar mesmo, é sério, eu sou muito ruim. Quebrou. Foca. Ele tem chapéu de panda, foca. É sacanagem. É sacanagem, na moral. isso daí é muito vacilo, velho. Isso daí é nada mais. Para, corte, seu demônio. Vai, corte. Não! Foca o lixeira. Mano, corte, parece que tá com armadura infinita, você também, a armadura de você não. Aí, quebrou a capacidade do fake, só o meu que não. Foca. Vai, foca o corte pra quebrar também, Foca o corte. Eu preciso que ele tá com a armadura reserva, né? Cara, tô danizado. Aí, quebrou, vai, fake. Foca, ele tá com a armadura reserva. Cadê? Tô vai. Não, velho. Foca até quebrar a calça dele, depois a gente foca em outro. Não, foca Extreme X, ele tá muito engraçadinho. Ele usa muito chapéu de panda, eu não gosto de quem usa chapéu de panda. Panda. Tô com pouco request. Então foca ele, tem pouco recraft. Vai. Em mim não, mano. Nossa, lagou, quase morri. Tô quase pelado, me foca não. Não foca lixeira não, rapaz. Não foca lixeira não. Você tem regras pra caralho, vai querer mesmo. Quebrou a madura. Vem, lixeira. Vai, Quark. Tô com pouco request. Vai, Quark, pelo amor de Deus, mata aí. Filha da puta. Mano, o Quark é muito retardado, mano. O cara tá sem lixeira. Eu não sei tancar, demônio. Foco do chapéu de panda. É verdade, na moral. L, vai, foco ele. Foco loser. Eu não sou o loser. Eu sou o winner. Ele tá com o peitoral, vai. Vamos focar o Cork, ele tá com mais armadura. É, foco o Cork. Viado, ele não quebrou nem calça. Vai, foca ali. Foca, vamos ver se ele tranca mesmo. Morri. Não. Vamos ver se ele é tranca a team mesmo. Eu dropei request, velho. Ah, mano. Quebrei a armadura do Cork. Pronto, agora tá justo pro EP. Meu Deus, que dano. Agora tá outra. Cork, quer vir mesmo comigo? Oi, lagou. Puta que pariu! Então esse foi o vídeo, galera. Deixa seu like aí se você gostou. Cork, fala alguma coisa aí. Então é isso, galera. Então é isso, galera. Da hora a vida e aí.